Obrigada por ter ligado para o Instituto de Saúde Mental, a companhia mais certa para seus momentos de maior loucura. Se você é obsessivo compulsivo, aperte repetidamente o número 1. Se você é codependente, peça alguém que aperte o número 2 por você. Se você tem múltiplas personalidades, aperte 3, 4, 5 e 6. Se você é paranoico, nós sabemos quem você é, o que você faz e o que quer. Espere aí enquanto rastrearemos sua saída. Se você sofre de alucinações, aperte o 7 nesse telefone colorido gigante que você e só você vê à sua direita. Se você é esquizofrênico, escute cuidadosamente e uma voz interior lhe indicará o número a pressionar. Se você é depressivo, não importa que número aperte, nada vai lhe tirar de sua lamentável situação. Porém, se você possui um problema, não tem jeito. Tocando essa putaria braba. Tá na piroca sua safadona. Tá na piroca sua safadona. Na resenha dos vagabundo que as cachorras se apaixonam. Na resenha dos vagabundo que as cachorras se apaixonam. Novinha cheia de fogo na pepeca. Novinha cheia de fogo na pepeca. Chamou as amigas pra pegar o baile do pega. Toda hora, toda hora. Caralho.